woman I wake up before I put on my makeup. I say a little prayer for you. And while combing my hair now and wondering what dress to wear now, I say a little prayer for you. Forever, forever, you stay in my heart and I will love you forever. Forever, forever. Muito boa noite, Visual na TV. Está no ar aí pela TV Humaitá, que tem crescido muito. Então você pode estar me assistindo aqui em Guarapuava, em Ivaiporã, Paranavaí, Pato Branco, em breve em tantos lugares. Então seja bem-vindo ao Visual na TV. E na próxima uma hora, eu e toda a equipe Visual na TV te fazemos companhia. Gente, eu sempre começo falando dos nossos destaques, mas hoje eu quero começar de forma diferente. Falando que estou gravando aqui da Delano, essa loja de móveis planejados lindos que você vai acompanhar durante as nossas entrevistas aí. Toda semana se acompanha um cantinho da loja, né? O pessoal teve recentemente no Rio Grande do Sul aí, trazendo muitas novidades para você, juntamente com os arquitetos. A gente tem mostrado sempre um pouquinho das inovações aí da Delano. Também vou falar do meu look hoje, porque o pessoal sempre pergunta e fala: ai, Fran, você deixa pro final, então eu vou começar hoje o programa de forma diferente. Vou já falar da minha roupa, gente, Maria Bonita aí, listras, muitas listras, mulheres aí para primavera, verão. Você pode apostar blusinha, casaquinho. Vai ser tendência aí, branco e também calça vinho. Outra tendência aí da primavera, verão, você pode apostar que você vai estar bonita. A gente ainda tá friozinho aqui na nossa cidade, então a gente tem que se agasalhar um pouquinho, né, pra ficar ainda bonita, mas logo, logo você vai me ver aqui no programa com várias opções pro verão. Agradecendo também a maquiagem, mostra, Adriano, que tá linda hoje, tá muito bonita, Catiele Carniel que fez também. Maravilhosa essa make, gente, batom, tendência aí, metalizado também. Fiquem antenadas, mulheres, a tendência do batom metalizado, então guarda isso. E cabelo, Cirlei Beleza e Bem-Estar, agradecendo a Ju hoje. O telefone de toda essa equipe tá aparecendo aqui na tela, gente. Eles que fazem o programa juntamente comigo. Bom, mas vamos aos nossos destaques, tem muita coisa legal acontecendo no programa de hoje. Você vai acompanhar uma entrevista com a doutora Karen Kramer. A gente vai conversar sobre dermatologia canina e felina. Então, se você tá com o seu bichinho com algum probleminha na pele, fica ligado que a gente vai conversar sobre isso já já. Tem Tá Na Moda hoje à noite também com Neuza Previati, ela que vai dar mais dicas aí de como você arrumar a sua mala, aqueles looks essenciais para você que tá indo viajar. Tem também o casamento do Bruno e da Lorena. A Maria Cristina vai mostrar detalhes pra você. E ainda você vai conhecer a blogueira aqui de Guarapuava, Charlene Rocha. Eu bati um papo com ela pra conversar também sobre tendências. Então eu já mostrei um pouquinho dessa tendência de listras. E ela vai falar um pouquinho mais direto lá da Expressiva. E ainda também as novidades pro Dia dos Pais. Tá chegando, gente. Dia dos Pais aí no final de semana. Você já comprou o presente? Novidades aí da Teva Moda Masculina. E também um bate-papo com a doutora Beatriz Gomes Garcia. A gente conversou semana passada aí falando sobre remoção de tatuagens. E agora a gente vai te mostrar o Total Lift. Esse aparelho que promete, gente, remover todas aquelas ruguinhas e flacidez da sua pele. Então tudo isso no programa que está só começando. E a gente vai direto lá para a Expressiva conversar sobre moda com Charlene Rocha. Hoje quem invadiu a Expressiva fui eu e o Tá Na Moda, não é bem o Tá Na Moda, mas a gente vai falar de moda ao meu lado, Charlene Rocha, ela que tem um blog, se interessa muito pelo assunto. E esse blog começou há quanto tempo? Assim, só pra gente explanar um pouquinho da sua vida, pro pessoal entender quem não te conhece ainda, Char. Oi, Fran, oi pra todo mundo. Então, meu blog tem 2 anos, fez agora em junho, dia 5 de junho. E eu comecei, na verdade, por causa das viagens. Todo mundo perguntava pra mim: ai, posta tuas fotos, põe tuas fotos, você não posta, a gente quer diquinha e tal. E daí começou, e a família também sempre pedia dicas. Ai, dá uma dica pra ir num tal lugar, que roupa que eu ponho, não sei o quê. E daí isso começou a... bom, vamos montar o blog então, vamos ver o que vai dar. Vamos ver o que vai rolar. E
tá indo, tá super, nossa, curtido, o pessoal tá gostando. Você tem muitos seguidores no Instagram, né, Chay? É, tipo, 2 anos, né? É pouco tempo pra bastante seguidor. É verdade. Ainda mais pra a gente falando de Guarapuava. Claro que quando você fala de grandes centros, a coisa muda. Mas falando de Guarapuava aí, tem mais de 40 mil seguidores. É muita gente. É uma responsabilidade falar de moda. Você estuda o assunto? É, tem que ler todo dia, né, Fran? Porque a moda, ela se atualiza todo dia. Então, todo dia tá aparecendo um lançamento novo, uma coleção nova. Então, todo dia você tá sabendo uma novidade que tá por aí, né? E não é o seu trabalho específico, né, Chay? Vamos deixar bem claro. Não é. Começou como um hobby, né? Mas as pessoas estão me solicitando. E eu acho que isso é muito legal. É um retorno do que eu tô fazendo, né? E eu gosto de escrever lá. As pessoas me chamam, perguntam as coisas. Ai, que legal esse batom, isso, aquilo. Então... imagino que os familiares são os que mais tiram dúvidas, assim, tipo, ah, o que que combina com o quê? Eu vou numa festa, o que que combina? Então, foi por causa até deles que começou, foi por essa situação, até, ai, me ajuda nisso, como que faz e tal. Então, eles me incentivaram, me motivaram também. E hoje você tá aqui, claro, estamos falando de moda, estamos falando de roupa, de lançamento. Pra quem tá em casa, Chay, o que que é tendência de 2017 aí do verão? O que que o pessoal pode... apostar sem pensar, ó, isso vale a pena você adquirir, compra, vai ser tendência, você vai usar muito, você que tá por dentro. A tendência, ela tá assim, na verdade, sendo muitas tendências. Mas assim, o metálico vai aparecer muito nos sapatos, é uma coisa que a mulherada vai pegar gosto, porque tá lindo, apareceu muitas coisas nas semanas de moda. Então eu já comprei até um pra mim, porque eu não resisti e tal. E assim, jeans continua fortíssimo, tanto nas roupas como em sandálias, vai vir fortíssimo também. Mangas bufantes, apareceu nessa semana de moda de alta costura em Paris. Então tem muita coisa legal aí que vai tá aparecendo. Essa expressiva já tá mostrando bastante coisa. E tem que ter algum cuidado? Por exemplo, você falou aí de sapatos metálicos. São indicados para todo mundo. Eu vi que também uma grande tendência é conforto agora. Privando muito pelo conforto, né? Verdade, Fran. E esses sapatos estão vindo com conforto. Sapatos baixos, os Oxfords voltaram, né? Uma tendência lá dos anos 90, vieram forte. A Prada começou e já tá aparecendo várias marcas. Então, não tem, tipo, ai, não tem restrição. Não. Todo mundo pode usar. E jeans? Jeans você fala tanto em calça, quanto camisas, quanto jaquetas, jeans geral. Geral, desde a camisa, um all-denim, total jeans. Total. Pode arrasar que não tem, vai, não vai ter erro. Você falou das mangas bufantes, aí tem que ter um cuidadinho. Mangas bufantes tem que, você tem que, eu sempre digo assim, que uma peça você tem que colocar e você tem que se sentir bem nessa peça. Se você se olhar, ah, eu me gostei e tal, aí tudo bem. Você já tá vestindo uma roupa da nova coleção? Sim, eu estou de morena rosa. Sim, nova coleção, pode até, né? Vou pedir pra você levantar, então, pra mostrar realmente o look. A Charlene que é linda, né? Não fica feia com nada, né? E ficou muito bonita, essa é uma nova... Até essa peça é um candy color, né? Uhum. Tendência aí que você vai arrasar e você vai encontrar aqui na Expressiva. Chay, quero agradecer a sua participação aí, falando um pouquinho de moda, falando um pouquinho de tendência que você vai encontrar aqui na Expressiva. Ai, vai encontrar muita coisa. Elas estão, assim, com um preview maravilhoso. Eu acho que já dá para ter uma ideia bem legal do que vai vir ainda, porque tem muita coisa para vir ainda. Mas elas fizeram escolhas maravilhosas, elas arrasam. Eu acho que não tem erro. Quem vier vai achar coisas maravilhosas aqui. Quero agradecer essa simpatia que é a Charlene Rocha. Muito obrigada, Charlene, pelas dicas. Aí você acompanhou em casa, né? Já sabe como ficar bonita aí pra primavera, verão. Tá chegando, nosso verão, se Deus quiser, já tá por aí. Você já vai estar antenada.
Agradecendo também as meninas da Expressiva, né, que estavam ali no coquetel, super animado, recebendo as clientes, mostrando essas tendências realmente. Obrigada a todas elas. Gente, agora eu vou para um breve intervalinho comercial. No próximo bloco eu vou conversar com a doutora Beatriz sobre o Total Lift. Não sai daí que a gente já volta.